Vou gravar aqui. Deixa eu ver o que que esse corno quer. Olá, Ketchup Atena, sou o Gor da cidade de Vermilion. Estou treinando meu Cinderace. Beleza. Sim, preciso ficar mais forte para atingir meu objetivo. Esta ilha é magnífica para treinar um Pokémon como Cinderace. Não tem nada a ver com você, é um segredo meu e da minha amiga de infância, Koharu. No entanto, se você provar de ser digno, talvez possa ajudá-lo. Esta ilha é cheia de nutrientes e tem vários oponentes poderosos, que é perfeito para treinar meu Cinderace. Você acha que pode me ajudar coletando algumas cenouras especiais? É, agora é coletar a porra da cenoura, né, velho? Será que a cenoura ela respawna aqui, velho? Ah, aqui, velho. Uma aqui. Tem outra aqui. Três. Falta mais duas, velho. Deixa eu baixar essa música, tá alto demais essa porra aqui. Beleza, tenho três aqui, preciso de mais duas. Acho que. Vocês sabem pra onde mais que tem essas cenouras, rapazes? Ah, tá, justo aqui. Beleza, acabamos. Ganhei 200k de XP, você consegue quitar uma tarefa mais difícil, derrotar alguns Pokémon nessa ilha. Nossa, o Card vai cantar ali agora, hein, mano. O Card vai cantar aqui agora. Código do NPC eu não sei não, mano. Código é só de G4? Eu pensei em dropar uma Luponite aqui, velho. É 10k, tá ligado? Não tem como pegar o código do NPC do TC ainda não, rapaz. Mano, esses ovos aí é da. Vai ter um anti-ara que você precisa pegar, tipo, X ovo do NPC, tá ligado? Bom dia, rapaz. Tem uns buracos que não dá pra entrar, não, né, velho?
Ai, mano, vai ser ossada fazer essa task aqui, vai. Muita gente fazendo. E vai ficar um KS fudido, velho. Mais 21, bora, bora, bora. Bom que não é muito poke também, que tem que derrotar, né, rapaziada? É uma quantidade suave. Tem algum outro respawn de Lupunin? Eu acho que esse é o único, né? Ó, a Mega Lupunin. Há um ovo aqui. Tem o um ovo também que ele é raro, tá ligado, rapaz? É um meio dourado. Ele parece que ele dá uma recompensa especial, tá ligado? Onde pega essa quest? Mano, aqui na. Em cima de Ascórbia, velho. Norte de Ascórbia. Na Yester Island. Bom, acabemos aqui, vamos voltar lá no NPC. Já ganhamos 200k de XP, né, rapaz? Ô, Rayaf, tá aí, mano? Vai contabilizando essas paradas pra mim fazendo favor, mano, pra gente colocar tipo um comando aí depois no final. Me dá invite aí, ô Kaigan. Fazendo favor, humilde. Ganhei mais 200k de XP. Interessante, acho que posso confiar em você. Já que está disposto a me ajudar, é uma longa história. Gostaria de ouvir? Beleza. Muitos anos atrás, minha amiga Kohara me convidou para acompanhar para o acampamento de verão do professor Oak. O acampamento sempre foi divertido, todos os anos e sempre brincamos nos arredores de Pallet. Um dia, Kohara e eu vimos um Pokémon misterioso e senti que deveríamos persegui-lo. Enquanto estávamos atrás dele, nos deparamos com um acidente em que um Kegaskhan se feriu ao escapar do laboratório. Então, Koharu terminou de tratá-lo, mas perdemos de vista o Pokémon misterioso. Nos relatos, nós relatamos o que aconteceu no acampamento, mas ninguém acreditou em nós. O professor nos disse que poderia ser um Pokémon mítico famoso. Desde então, tenho tentado encontrá-lo novamente. Há muitos anos procuro esse Pokémon mítico, então encontrei esta ilha e resolvi treinar um pouco mais o meu interesse. Eu estava escrevendo sobre relatório estranho que provavelmente estão relacionados à minha pesquisa, mas preciso da opinião de Kohara. Você poderia levar isso para ela? Beleza, excelente. Tá de vermelho. Onde é que será que esse NPC tá? Olha uma raid aqui. Ah, tá aqui, ó. Você é o novo treinador? Nunca vi você por aqui. Já faz um tempo que ele não me manda notícias que ele pediu. Ele contou sobre o nosso segredo, então pode confiar em você. Por favor, me entregue as pesquisas. Beleza. Na pesquisa encontrei algumas áreas que parecem estar relacionadas ao Pokémon Mítico. Você poderá investigar este assunto mais a fundo por mim? Ótimo, você poderá. Você parece ser confiável. De acordo com os relatórios, outros treinadores relataram algumas atividades estranhas perto de Viridia, Yuta e Cleópatra. Verifique se você consegue encontrar algo lá. Anote as atividades suspeitas e, em seguida, entregue isso para mim.
Mano, não tem código do NPC agora não. Boa, Rexona. Deixa eu ver, pera aí. Ele falou Viridian, Pilter e Cleópatra, né, rapaz? Essa raid é tipo um boss que você derrota, mano. Deixa eu ver se fica no quest log aqui. É Viridian, Pilter e Cleópatra. Olha o move aqui. Eu acho que eu achei, hein, rapaz. Primeiro eu acho que eu achei. Pera aí, deixa eu ver isso aqui. Sai daí, Blastoise, vagabundo. Achei. Achei uma. Pilter e Cleópatra. Vamos pra Pilter agora. Laga na stream, hein, rapaziada? Tá de boa. Suetan, valeu pelo follow aí, mano. Seja bem-vindo aí, irmão. Tamo junto. Passei por um? Aonde? Clipa aí pra mim. Vou lançar um cafezão aqui, ó, Igão, que eu tô sem água ainda. É porque esqueci de pegar, deixa eu só acabar essa quest aqui que eu pego lá. Ah, boa, ô Vander Dali. Ah, aqui, velho. Tá, porra, soltaram outro rojão, rapaz. Que isso? Vocês estão? Você deu pra se escutar aí? Caralho, misclick, velho. O que que tá rolando? Eu tô fazendo a quest do. Esses emotes ficou bom pra caralho, né, mano? Eu tô acabando de fazer a quest de. Acabando de fazer a quest de. De Páscoa aqui. Qual a tua webcam? Eu tenho uma Logitech e uma Redragon. Toma. Que coronga, tá louco? Mano, tem um local aqui em Viridian que você vai achar um ponto. Vai ser uma aqui. O outro vai ser mais ou menos aqui em Pilter, velho. De Pilter é por aqui. Eu vou postar o spoiler mais tarde no YouTube, rapaziada. Como troca o ticket da raid? Como assim, ô tá louco?
Tem que ver. Olha no TC, mano. Eu não sei ainda. Pra startar essa quest aqui, rapaziada, é só ir na Yes There Island. As cenouras, elas ficam naquele campo aí. Tem um campo aí que fica cheio de cenoura, vai. Tem três lá e tem algumas lá perto também. Peraí que eu tenho que achar o outra parada aqui, rapaz. Tem que achar mais uma energia aqui, vai. Eu não sei onde é que ela tá. Caralho, tem muito ovo no mapa, mano. Eu já peguei ovo pra porra aqui. Não tem código ainda não, rapaziada. Assim que tiver código, eu coloco aqui na live, fechou? Cara, vamos pensar aqui, velho. Onde é que eles colocariam essa porra dessa energia, velho? Yester Island, rapaziada. Fica aqui em cima, ó. Pra começar a quest, ó. Em cima de Ascorbera. Ô, Kaigan, você tá aí na live, mano? Lá nos Togepi? Será, mano? Não, mas aí ia ser muito meme, velho. Nossa, velho. Vou conferir lá mesmo, velho. Que isso é a cara da PGG. As Lupunas é só você entrar na montanha, mano. Vou conferir aqui mesmo, vai. Bom palpite esse dos Togepi aí, vai. Agora é descobrir onde é que eu deixei o meu bagulho aqui. Toma. Lá na. Fica na ilha mesmo aí as cenouras, rapaz. É só dar uma olhada aí, velho. Tá facinho aí, velho. É, eu acho que não tá aqui não, hein, rapaziada. Tá aqui não, tá aqui não. Vou olhar lá nos Scrobat, velho. Mas eu acho que eles não iam colocar nesses locais difíceis não, velho. Matix, valeu pelo follow, mano. O que que tá tendo de evento? Mano, tem raid, tem quest pra fazer. A gente tá fazendo a quest aqui na lag agora. Nossa senhora! O que que é isso? Caralho, tem 21 saringa aqui. Esse ticket do TC aí, rapaz, é para tentar pegar aquela um outfit bônus, tá ligado? Um outfit do evento. Caralho, mano, essa última essência aqui tá foda, mano. Isso aqui não dá pra cortar, não? Ué? Agora pronto. Onde é que eu vou entrar aqui? Gliscor eu não fui ainda, vai. Deixa eu ver nos Smirgo aqui primeiro. E aí, Marco? Filter tá lá. Mano, vou mostrar aqui pra vocês no mapa. Filter tá mais ou menos por aqui, velho, ó. Nessa região aqui, ó.
Cara, pera aí, vamos pensar aqui, velho. Deixa eu rodar aqui nesses bichos aqui. Pode ser que esteja aqui mesmo, velho. Que Pokémon misterioso será que é esse, velho? Entrar ali na entrada dos Forrest pra esquerda e vai nos Gliscor. Tá ali? Certeza que tá ali? Não acho que eles colocaram isso aqui nos Gliscor. Bagulho chato, velho. Viridian tá aí embaixo do CP aí, rapaz. Só ir pro sul do CP que acho. Tá nos Noctowl. Falaram que tá lá nos. Mano, eu passei em cima do Noctowl e não vi essa porra, velho. Meu Deus, cara! Que tá escondido aqui. Ah, aqui, tá. Realmente tá aqui. Caralho, eu não vi essa porra, velho. Passei aqui em cima primeiro, velho. Beleza, Ascórbia. Jupiter tá perto do CP aí, rapaz. Isso aqui vai ser. Por aqui, mais ou menos. Jupiter tá por aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Que vai estar por aqui, ó. Pra começar a quest, você vai vir aqui. Onde é que eu tô indo agora, velho? Ah, tem que falar com a Koharu, mano. Que merda. Dei TP pro lugar errado, mula. Ô, desgraça. Salve, Jean. Salve, como é que você tá? Mostra de Pewter Pallet Viridian. Pewter Pallet Viridian? Não tem Pallet, não, mano. Tem Viridian, Pewter e Cleóptra, velho. Foi uma Shiny Mod? Ah não, foi não. Tô viajando aqui. Cara, eu acho que não deve demorar não, velho. Essas quests de evento aqui, assim, geralmente são facinhas de fazer, velho. Rapaz, o Dividian tá aqui. Onde é que eu marquei aqui, ó. O Jupiter tá nessa região aqui. O da Cleóptra tá lá nos Noctowl, velho. Não, a Jupiter não tem nenhuma Anicave, mano. Ah, da NW é difícil, pô. Você achou da Outfit de Páscoa? Eu achei da hora, velho. Deixa eu ver aqui. Me deu mais 200k de XP. Havia algo estranho lá. Acho que temos a evidência suficiente para ouro. Entrega as anotações para a Go. Viridian tá aqui, ó. Rapaziada, faz um clipe aí, porque ficar mostrando toda hora é ossada, velho. Aqui, ó. Viridian aqui. Pewter tá aqui, ó. Pura nessa região aqui, só chegar de fly aqui. E a outra tá aqui nos Noctowl, em Fennac. Fennac não, Cleópatra. Faz um clipe aí, alguém aí pra mim, rapaz. Aí eu já coloco aqui, porque ficar mostrando toda hora é ossada, velho. Conseguiu, Lucas? God, mano. Eu tô sem TP, eu gastei TP ali. Koharu tá lá em vermelho, mano. É exatamente, velho. Essas é a essência piscando aí, velho. Já saiu algum código? Não, não.
Deixa eu ver. Interessante, agora estou animado. Preciso testar os resultados do meu treinamento antes de investigar isso pessoalmente. Você estará disposto a batalhar comigo? Qual que será o time que ele usa, hein? Valeu, valeu, Cross. Humilde. Tem CP aqui? Eu acho que não, né, rapaz? Deixa eu vir aqui as corbas e eu pegar uns poke, velho. Mano, o ticket eu não sei ainda onde é que usa não, vai. Pera esse é, ó, mano. Tem respawn fixo sim, vai. E esse aero aqui? Ah, é um ajudante. É só clicar nas essências aí pra coletar, rapaz. Ué? Era isso? Essa foi uma batalha incrível. Agora eu me sinto confiante. Acabou a missão. Pera aí. Dá pra vender isso daqui? Não dá não. Ah, é o que eu está. Que é isso aqui? Nossa, mano, isso aqui dá pra trocar pelos prêmios lá pra ver se ganha outfit, velho. Peraí que eu já vou trocar lá, hein, no base. Pera aí, rapidão, rapaziada, só um momento.